Aí tá aí, bicharal passando. Bota isso aqui lá na cor dos coelhos. Passa. Que coelho e gato como na melancia. Legal, Ana. Ana, que eu com o gueijo. Mas aqui, vai, mas aqui, ó. Segura aí, deixa eu botar. Tá, tá, tá. Me dá aí o celular. Tá gravando agora? Tá. Me dá aí. Tá. Passa o celular lá. Segura a cancela. Aí, na, a bugueira tá para no meu braço. Olha, né, como eles estão diferentes. E o papo tá bom. Que é um videozinho, né, grado? As coisinhas redondas que eu tô gravando aqui pra vocês verem. Como é que é eles. As novinhas já desceram, elas estão no chão. Quando elas começam a empenar, elas saem do ninho. Elas estão aqui no chão. Olha, uma branquinha e outra coisadinha, cinza. Ovelhinho. Ó, aqui tem só um ovinho. Aqui tem outro ovinho, não sei se vai tirar. Como é assim? É um bacão de quem. Tá aí o bichinho. Coelhão. Tudo apertado. Coelhão. Essa noite tornada dá uma chega neles aqui. Eu não sei o que é. Não sei se é a gata andando em cima e se assombra. Sei que a gente, o Leandro Clareto, não vê nada não. Não sei o que é não. Ela é maneira, bicha. Gato mesmo. E você reclama essa gata. Você acha que é ela que vem aí. Quando a gente vem, ela vai se esconde. Você tá de olhar as capturas. Olha, eu separei os coelhinhos pra cá. Esses três aí, porque eles só fecham pela rapia daquele colado. Tá colado pra entrar pra dentro, pra dar uma piso neles. Cadê?